senti um pouco. Boa. Essa forração a gente tem ela para vender também, tá? Se vocês quiserem comprar forração do capacete Fox, pala, a gente também tem tudo para vender. Tá bom? Nosso WhatsApp é 011 99806 7042. Ou vem visitar a gente, Avenida Paulista 575, esquina com a Brigadeiro.